Bora, galera. Bom dia aqui, ó. Fazendo a cerquinha aqui de faxina. Essa cerca de faxina aqui é a cerca típica aqui do Nordeste. Onde o cabo faz uma cerca dentro dos açudes. Deixa eu explicar a vocês. Porque, ó, se a gente fizer cerca dentro dos açudes assim, de arame, ele fica enferrujado assim e quebra logo. Aí tem que fazer de madeira. Realmente o francês está fazendo aí. Segura aí, Vitor. Fazer um pouquinho aqui, francês, também. Cacão disse que você que é um especialista, né, Cacão, nesse tipo de ser. É. Vou fazer aqui também. Então. Eu já fiz muito. Grava o ré aí pra sair na, do mundo. Gravado no mundo. Eu uma vez fiz um vídeo aí, galera, mostrando um nó no arame. Deu mais de 4 milhões de visualização na página. No Instagram foi para 700 mil visualização. Vou mostrar a vocês aqui a cerca típica do Nordeste. Esse tipo de cerca aqui não passa bode, não passa ovelha. Não passa nada. Nem galinha. Pode soltar uma galinha aqui, ó, que ela não consegue sair. Tem que voar. Só se voar, né, Cacão? É. Deu um fininho aí, Cacão. Mais fino. Aqui, ó. Tá nessa brecha aqui. Tá aqui, porque senão vão querer passar ainda aqui. Valeu, galera. Tchau, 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 tchau. Show.